Eu irei mostrar para vocês nesse trabalho que os paulistas estão em cima de um pote de ouro, com história, mapas e coordenadas, o que é mais importante. Nessa foto da sequência são pepitas achadas no Pico do Jaraguá, em São Paulo. É BBC News essa foto, tá? Exploração de ouro no Brasil começou em São Paulo e a região pode conter pepitas até hoje, dizem especialistas. Está desempregado na maior metrópole da América Latina, ganhando o salário mínimo mensal brasileiro, equivalente a 220 dólares. Nessa apresentação você terá a Corrida de Ouro em Guarulhos, Morro da Mambaça em Mina de Ouro, Eldorado Paulista e a Mina do Morro de Ouro em Piauí, tudo com coordenadas de ocorrência. Aí tem uma arte bem sugestiva, continua levando nossos bens minerais, como era na coluna, tá? Na sequência vou mostrar Guarulhos para vocês, tá? Corrida de Ouro em Guarulhos. Em São Paulo, precisamente na cidade de Guarulhos, também aconteceu o ciclo econômico do ouro. Os primeiros indícios de ouro na região remontam ao ano de 1590, ou seja, antecedeu 100 anos comparado ao ciclo mineiro. Agora vou mostrar para vocês um mapa bem interessante. Essas linhas douradas são riachos auríferos, né? Hoje a região metropolitana, esse é um mapa antigo, mas vocês podem salvar o mapa, ele é bem interessante, tá? E ainda podem ter ouro, se ninguém explotou, o ouro está lá. Eu vou trazer um outro mapa do ouro aqui, que é de um livro de 1939. É um acervo aí da BBC News, Raridade. Tá aí o mapa num tamanho maior, vocês podem também tirar um print da tela e salvar. Aqui uma mina de ouro, praticamente dentro da cidade. Será que as pessoas sabem que tem ouro, hein? Corrida do Ouro em Guarulhos. Hoje esta região serrana de Guarulhos se transformou em um bairro chamado Lavras, localizado na estrada de Nazaré Paulista. E acredite, ainda existe no local estruturas remanescentes deste período do ouro. Aí tá o link, vocês podem ver melhor, tá? E eu vou trazer fotos para vocês, uma gravura aqui da operação de extração de ouro em Tapecirica da Serra, perto da capital paulistana. Temos aí o Portal Terra. A exploração de ouro no Brasil começou em São Paulo. A região pode conter pepitas até hoje. É a mesma que tinha lá. Aqui a gente ainda tem estrutura. Essas estruturas aí tem séculos que estão aí, tá? Se fazer a conta, pode ter 300 anos essas estruturas. Aqui tem um pequeno rio na região de Guarulhos. Certamente tem ouro, pessoal. Aí que fazia a lavagem do ouro que saía das minas. Eu vou trazer na sequência para vocês um outro mapa que é do Geoparque. Um parque criado aí pelo governo. E neste parque tem bastante estrutura, algumas até complexas, como vocês podem ver aí. São galerias feitas para a explotação do ouro na época. Morro da Mambaça e a Mina do Ouro. Nessa foto que eu estou trazendo para vocês, vocês veem lá embaixo o Morro da Mambaça e lá embaixo Araçariguama, tá? É uma vila à margem da rodovia Castelo Branco. Araçariguama nasceu devido ao ouro encontrado pelos bandeirantes em 1590, que foi extraído até o governo Getúlio Vargas. Na realidade, pessoal, o governo Getúlio Vargas tomou a mina que tinha lá, ele confiscou a mina, pertencia na época, pelos os dados que encontrei, um japonês. Aqui está um trabalho de João Barcelos, esse trabalho está na internet, é muito interessante, o trabalho é antigo, mas vale a pena dar uma visualizada. Eldorado Paulista. O Eldorado Paulista é uma região entre São Paulo e Paraná, uma região muito rica em ouro, tá? Ali tem vários minérios, tem ouro, tem tantalita, tem casterita, tem columbita, tem muitos minerais ali naquela região. Eu vou mostrar no mapa, vocês podem encontrar esse mapa no CPRM, vocês podem pesquisar lá, Folha Eldorado Paulista. Você pode ver Curitiba num cantinho e São Paulo mais ao centro. Este pintado de amarelo nesse quadrante é o Eldorado Paulista, próximo à cidade de Registro. Esse mês encontraram um garimpo clandestino nessa região, inclusive alguém foi morto nesse trabalho. Pessoal, isso aqui é muito importante. Eu tenho aqui para vocês longitude e coordenadas de algumas minas. Isso aqui você não encontra em lugar nenhum. O governo em 2008 apagou isso aqui tudo dos bancos de dados do CPRM, tá? Merece um like esse negócio aí. Aí o Parque Estadual Intervales,
que eu falei para vocês, né, que teve um problema de um garimpo clandestino há pouco tempo. Tá aí, reportagem da Folha. É muito recente isso aí, tá, pessoal? O vigilante foi morto na operação. Agora vamos falar da mina de ouro de Apiaí, São Paulo. Foi aquela que o Getúlio Vargas tomou nos anos 40. Pertencia a uma empresa japonesa, tá? Segundo os trabalhos aí, tinha um teor de 5 gramas de ouro por tonelada, né? Os metais em barra despachados para o Japão. A mina foi abandonada e foi declarada área de utilidade pública em 98 pelo governo, tá? E em 2004 foi transformada em parque. Nós temos aí a região de São Paulo, uma região rica em ouro, uma foto para vocês verem. E na sequência, a foto da mina que foi tomada por Getúlio Vargas nos anos 40. A mina de ouro de Apiaí, como vocês podem ver na sequência. Temos demonstrativa de 96, como vocês podem ver, saía muito ouro. O FHC passou para iniciativa privada em 98, tá? Aqui você tem o direito minerário de São Paulo. Você pode ver esses dados no SIGEMINE, no DNPN, tá? É um programa que você pode ver isso aí. Para fechar, tem ouro em São Paulo, mas não é para você. Resumidamente, tem ouro em São Paulo, mas apenas grandes mineradoras transnacionais, suas subsidiárias, seus conglomerados e holdings têm acesso para empreender no setor mineral, devido à reserva de mercado criada por favores políticos para o controle de commodities minerais. Não há nenhuma perspectiva de mineração de subsistência e a mineração recreativa devido à atual legislação, regime de lavra. Não há função social desses bens da União. Aqui uma homenagem aos primeiros garimpeiros, os bandeirantes, foi quem desbravou esse país.